Bem, bom dia, boa tarde, boa noite, pessoas. É mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida, sou eu, Caio. O vídeo de hoje é um oferecimento à minha gata, que arrebentou com o microfone e me deu uma dor de cabeça do inferno. Eu tenho a sorte do inferno, eu comprei um novo veio quebrado. Eu consegui arrumar o antigo, né? Eu fiz um ganho aqui porque o antigo ele tá meio baixo, não sei como é que tá o som. Espero que esteja bom, espero que não esteja muito alto, porque eu aumentei o ganho dele, então ele tá dando umas estouradas. Eu acho que fiz ganho demais, até vou diminuir agora os ganhos dele ao vivo mesmo, com filtros, porque eu não gosto de ganho muito alto. Se ele ficar com ganho muito alto, é perigoso ele ficar muito estourado no vermelho, ou próximo do vermelho, né? Tá atingindo amarelo já. Enfim, rolé do caramba, já tinha feito esse vídeo aqui, mas o microfone tava quebrado, né? Que a minha gata mexeu nele, destruiu com as proteções. Ela vai continuar mexendo, ela é a filha da mãe. Enfim, vou estar fazendo esse vídeo de novo, né? Eu já fiz ele, eu sei que a primeira versão era diferente, não sei se vai ficar bom dessa vez. É mais um AF, Aforismo Filosófico, é de Star Wars, não, de anime. Não é anime ocidental, não é anime oriental, é anime ocidental. É The Witcher. A Lenda do Lobo. Em inglês eu não sei como é que ficaria. Uma frase do Declan, nome é Declan. Que é o mestre do cara que tem um nome estranho aqui, que eu não lembro o nome. Eu acho que é com V. E por sua vez é mestre do cara que eu também não lembro o nome, que tem o um nome com... Eu não lembro. Enfim, Witcher, saga Witcher. E aí eu esqueci o nome dos personagens. Perdão, eu vou tentar lembrar aqui. É Gerhard, eu lembro o nome do mais velho, é Gerhard. O mestre do Gerhard era o... Pera. Mestre do Gerhard, The Witcher. É Vazemir. Vazemir. Vazemir, o nome dele é bem, bem complicado. Lembrei, é Vazemir. Faz certeza que é Vazemir, tá? Ou Vazemir, alguma coisa assim, é com V. Se tiver errado, aí me corrijam depois, mas Vazemir eu não vou pesquisar, não. Mostrar pra vocês só de intercalço aqui quem é o Deglan. O Deglan é esse indivíduo, ele tá numa idade mais jovem aqui. Jogando moedas para o Vazemir, provavelmente, ou Vazemir, alguma coisa do gênero, com V. Faz certeza que é com V. Enquanto ele convida o protagonista, né, desse filme a se converter, entre aspas, se tornar um dos Witchers, né? Lembrando que Witchers, os magos Witchers, foram criados por bruxos. E é uma espécie de ressurreição de um ser humano e uma espécie de monstruosidade humana. É híbrido entre bruxo e humano e ao mesmo tempo não é mais nenhum dos dois, né? E eles são treinados, assim, num sentido muito complexo, mas são órfãos ou algo do gênero, que são vendidos, crianças vendidas para os magos, né? Os Witchers, que treinam as crianças e viram Witchers por sua vez. Tem uma vida mais longa, estendida e tal, e também tem habilidades mágicas ali, habilidades estranhas de caçadores de monstros, caçadores de entidades, né? Esse é o contexto geral, e acho que eu não tinha falado no outro vídeo do Vasemir, que ele é um caso diferente, porque ele não é um órfão, ele é alguém que vai por vontade própria para virar um Witcher e passa no treinamento e vira um grande Witcher, um cara muito forte, né? E a frase da vez, esquecendo da parte do roteiro do anime que tem aí no review do anime que eu fiz, espero que esteja coerente o review, não tenho certeza, mas a frase do Declan é uma frase que eu já debati na vez anterior, eu vou tentar rememorar ela e fazer de novo, vai ficar diferente. Mas é uma segunda vez que tô fazendo esse vídeo, porque a primeira o áudio ficou muito ruim, cara. Muito ruim, espero que esse áudio aqui esteja bom. Eu acho que tá. Porque ficou horrivelmente zumbido, assim, o microfone tá zoadaço por causa da gata. E eu não sei por que arrumei ele, deu um jeito de arrumar, não sei como. Surreal. Mas a outra gravação eu fiz com ele bugado, lascado e rebentou com o som. Enfim, a frase é a seguinte, ó. Medo e ignorância pagam bem. Os homens sempre precisarão de monstros, né? E vamos começar então pelo medo e a ignorância, e o pagam bem, né? O que é medo e ignorância? É uma situação onde o indivíduo sente o mundo, mas não sente ele com consciência completa. Sente ele com uma aflição, com algum tipo de desespero, com uma insegurança plena. O medo é a insegurança, o medo é o desconhecido, o medo é onde você não conhece, é onde você não consegue ter estabilidade, né? É aquela situação mais limítrofe possível, esqueci do microfone auxiliar, peraí. Um idiota. A situação mais limítrofe onde você está refém de um contexto aterrorizante que não te dá nenhum lastro de sobrevivência ou que não ameace de algum modo a sua expectativa ou de fato seja aterrorizante no sentido de que de fato ameaça a sua vida, né? Uma situação onde você se vê enfraquecido, impotente, fragilizado,
desencorajado, ameaçado e também, nesse sentido, constantemente constrangido. Todo mundo sente medo. Né? Medo é uma coisa muito comum, você sente medo de coisas que já machucaram uma vez, como fogo, como prego, como cortes e lâminas. Aí o medo é reincidente, porque você tem uma experiência, né? E não quer sentir a mesma dor. Já a ignorância é uma junção estranha, né? Medo e ignorância não podem, não necessariamente andam juntos, mas quando andam juntos é pior ainda. Mas a ignorância é quando você não tem certeza do resultado. Simples assim. O resultado é mágico, o resultado é uma incógnita. Se o medo anda junto da ignorância, os dois juntos, pior ainda. Porque além de você estar temeroso e paralisado e afoito e ansioso e completamente paranoico, talvez, você ainda não sabe o resultado, e ainda não sabe o resultado, você tem todo um processo de destruição predada, no sentido de antecedente, do evento acontecer. Então, o medo e a insegurança dão uma condição psicológica ímpar para o indivíduo. Tá totalmente diferente do que eu fiz da outra vez, tá? Eu argumentei completamente diferente. E acho que outra vez estava melhor. Infelizmente, essa aqui é o que tem para hoje. Eu tô afoito, tô puto pra cacete, tem que devolver o microfone que eu comprei. Tô estressado. Enfim, gatos. Adoro gatos, mas são problemáticos. De todo modo, medo ignorância. Quer falar insegurança. O medo e a ignorância dão uma margem existencial para o indivíduo que sente o medo e a ignorância de carência. E quando um indivíduo está com medo ou insegurança, ele busca a segurança, ele busca a supressão da ignorância, que é o conhecer, que é a acalmar-se. Se tornar uma pessoa pacificada. Atenuada, protegida, por assim dizer. Toda vez que você encontra alguém que tem medo ou que tem uma situação de não esclarecimento e tem, nesse sentido, uma dúvida, que não pode necessariamente gerar medo, a ignorância pode apenas gerar o desconhecido, né? Mas ela também gera o desconforto. E quando você vê que você não conhece, quando você é refém a uma situação a qual você não tem domínio sobre ela, os resultados são nebulosos, e você tem alguém que estende a mão, o medo e a ignorância oferecem o desespero, ou talvez a rendição para esse que estendeu a mão. Então, aquele que está ajudando o que tem medo ou ignorância, ou os dois ao mesmo tempo, pode cobrar um preço alto, porque o preço é literalmente a busca do não sofrimento, a busca da sanidade, a busca do conforto como um todo, né? Então, aquele que está oferecendo a mão, ele consegue ter uma margem de manipulação ou de barganha, negociação, muito positiva e muito agressiva, onde ele pode lucrar muito em cima de você. Então, toda vez que você tem uma situação de medo ou ignorância, aquele que está com medo ou é ignorante vai oferecer na barganha um preço injusto. Injusto para ele, injusto para ele e agressivo, é manipulador, é corrompido por aquele que tá te usando e tá te manipulando para ganhar em cima, né? Então, nesse sentido que a frase dialoga. Paga bem para aquele que consegue usar o medo e a insegurança. Você, particularmente, isoladamente, não consegue isolar o medo. Isolar é foda. Tô horrivelmente caótico hoje. Não consegue superar o medo ou a ignorância por si mesmo. E se caso você consiga, o pagamento é o resultado final, que é a ausência de medo e a ausência de ignorância. Paga bem no sentido de quê? No sentido de que você supera, e a superação nada mais é do que a vitória. Né? E o pagamento da vitória é um prato muito agradável, com aromas e gosto muito apreciável. Então a vitória é sempre positiva. Nossa, tá estourando muito som, cara. Vou abaixar mais o ganho do microfone. Falando muito alto. Eu acho que o microfone tá exageradamente forte. Vou abaixar bem aqui. Então, de todo modo. O ponto é, já que você está numa situação limítrofe, e pode superar a situação e vencer a situação, o ganho sempre vai colocar você numa situação de privilégio, numa situação de felicidade, de prazer mesmo, literal prazer, literal vitória. Só que isso quando você consegue sozinho. Se você não consegue sozinho, você precisa de ajuda. Se você precisa de ajuda, alguém vai ganhar o lucro, as custas de ajudá-lo, né? E paga bem. É uma frase simples, se for ver. No caso do contexto da história, faz todo sentido, porque os Witchers, eles estão, na história, criando monstros para poder caçar monstros, porque os monstros estão em extinção, eles estão buscando os métodos artificiais de fazer, pelo menos o Deglan, né, um monstro artificial para ameaçar os humanos, para os humanos sentirem medo,
sentirem privados da segurança, se sentirem ignorantes, no sentido de não conhecerem como vencer os pontos fracos, ou estarem submetidos a uma situação catastrófica de ameaça. E aí chegam os salvadores, que são os Witchers, e recebem o pagamento e matam o monstro. A barganha, a sua vida pelo dinheiro, literalmente. E aí tá o ponto, os homens sempre precisarão de monstros. Essa frase é a segunda metade, né? Se você tem um mundo onde a paz reina, de algum modo essa paz pode ser deturpada, criando-se um inimigo artificial, um monstro transitório que ganha culpa para que a vida tenha um tipo de desafio, um tipo de superação. Monstros são criados ao tempo inteiro, o tempo inteiro, artificialmente, né? Monstros precisam serem monstrificados, por assim dizer. O contraste bem e mal, o contraste certo e errado, o contraste melhor ou pior, sempre é efetivado na sociedade humana. Então, quando você tem medo e ignorância, um dos dois, ou os dois, no caso racismo, preconceito, ou sei lá, medo de perder o trabalho para um estrangeiro, medo do gênero oposto, o machismo, medo da sua fraqueza de gênero, como no caso, quando você é transfobia, transfóbico, né? Ou homofóbico, porque você não confia no seu próprio gênero e acha que está sendo ameaçado por aqueles que têm um gosto afetivo sexual diferente do seu. Tendo na religião e as coisas morais também, as pautas morais. Mas o medo e a ignorância geram uma ação de defesa, de repúdio, e ao mesmo tempo de vínculo com o esforço de aniquilar o que te ameaça. Ih, puxei o fone, quase quebra o negócio. Deu certo, tá certo. É que eu tô com o fio solto aqui, puxei forte. Enfim, aquilo que te ameaça te causa desespero. Então, nesse sentido, toda vez que você vê uma coisa que não te ameaça inicialmente, mas que é desconhecida, tipo a natureza, né? O trovão, que você cria a divindade dizendo que a divindade gosta de sacrificar pessoas ou maltratar pessoas. Vou baixar de novo esse ganho, porque eu acho que tá alto demais. Então, toda vez que você tem ali uma interferência da sociedade em relação ao desconhecido, e essa interferência é uma interferência que busca o controle, que busca a sanidade, que busca o conforto, que busca qualquer tipo de supressão da aflição. Supressão no sentido de ganho, de coragem, ganho. Nossa, tá horrível hoje. Ganho de algum tipo de, sei lá, sentimento de estabilidade, sentimento de harmonia. No outro vídeo eu falei muito da manipulação dos agentes humanos que criam monstros artificiais, e eu lembrei disso agora. E eles criam monstros artificiais para causar medo, igual no Witcher, e também para usar a ignorância dos outros para ganhar em cima deles. Por sua vez, eles mesmos que criam monstros podem se tornar monstros. Mesmo que eles não sejam vistos como monstros, eles são aqueles que triangulam a monstruosidade para outros setores, mas na verdade eles são os monstros em si, né? As bestas em si. Por sua vez, aqueles que são bestas também podem ter alguém acima deles e um comando, uma hierarquia, na qual comanda eles a se submeterem ao controle ou à ordem. Então, eles mesmos são reféns de monstros maiores, por assim dizer. E eles também têm medo e também, por vezes, são ignorantes em relação ao poder ou ao controle ou à submissão em relação a outras entidades mais poderosas. A ignorância é quando você não tem coragem para tomar uma decisão e um ato de superação, um ato de busca, de realização e, nesse sentido, de amenizar o conflito e amenizar o sofrimento. Por vezes, você está refém de uma situação sem conseguir se esclarecer sobre ela, ou paralisado pelo medo, né? É uma coisa bastante comum. E até aqueles que são monstros, que estão petrificados por um monstro maior, por exemplo, uma pessoa que é rica e tem medo de ficar pobre. É uma ignorância. Mas tem tanto medo, que ela literalmente constrói a vida inteira com um castelo. A casa é um castelo, o trabalho é um castelo. Ela não tem, uma socialização plena. Ela sempre está desconfiando dos outros, como se uma paranoia constante, um medo constante de ser roubada, de ser usada, de ser manipulada. Outras pessoas são manipuladas desde sempre e até não veem os outros como monstros, veem os outros como pessoas normais, porque a ignorância delas em relação a ser usada pelos outros como um escravo ou um semi-escravo ou algo do gênero, uma pessoa refém de uma outra pessoa, faz com que ela coloque o monstro não no indivíduo que a explore, mas sim em outra localidade, por exemplo, no diabo, né, religiosamente falando.
Ah, Deus me colocou nesse mundo, o mundo é injusto, o mundo é cruel. Eu acho que o diabo é o culpado e não aquele cara que é o meu patrão, que tá me torturando e me explorando violentamente. E a minha mão de obra é mal paga, é mal vista, é baixa, é mal remunerada, entre outras coisas, né? Então, as pessoas podem também dissuadir-se e não entender que aquele que está ali usando é um monstro, mas sim colocar a culpa numa entidade metafísica. De todo modo, monstros são necessários. Por que são necessários? Porque eles garantem para você, digamos, a possibilidade de você ser uma vítima, de você ser inocente, de você ser alguém válido, meritoso. Se você é o próprio monstro, é complicado. Se você é refém de um monstro, aí tem sentido você se defender do monstro. Então, nesse sentido, o medo e a ignorância, eles podem dissuadir você da sua própria monstruosidade. Porque você tem medo de encarar a si mesmo. E paga bem porque a ignorância, ela garante para você uma consciência livre. E você pode exercer a sua monstruosidade 100% sem jamais se autopunir, sem ter autopiedade, sem ter autocrítica, né? Você pode ser aquele que causa mal nos outros e não sabe, ou negociando, nega isso, né? Nega essa realidade. É uma realidade que você não aceita de maneira alguma. Esse é o ponto. Você precisa de um monstro e o monstro não é você. E você não aceita que é um monstro. Mas você precisa de um monstro para justificar suas ações. E o monstro é o capitalismo, o monstro é a fome, o monstro é a solidão. É um monstro teoricamente abstrato, usado como apenas engrenagem, como alavanca, né? Como necessidade da situação, como engrenagem da situação, para justificar a sua própria monstruosidade. Individual, individualmente falando e particularmente falando. Então é bem interessante essa pegada do Deglan, né? O quanto ele é um monstro em si na série, o quanto ele precisa construir monstros para conseguir lucrar sobre as pessoas, no caso também, né? A pesquisa dele e tal. Ele tem êxito parcial, bem parcial, mas ele usa muito a ignorância das pessoas para usá-las financeiramente, né? E todos os Witchers tendem a fazer isso, eles manipulam as pessoas porque é uma casta bem complicada. E é entendível o ódio que eles sofrem de algumas parcelas da população. Tá? É compreensível a certo ponto. Em certo ponto, os próprios pessoas que odeiam eles também são monstros, então é uma coisa bem complexa. É monstro brigando com monstro, então ninguém tá certo, ninguém tá errado, todo mundo é vítima e ao mesmo tempo é carrasco. É que nem ali no Israel com Hamas, é bem complexo o cenário, apesar de a métrica de força ser inconcebível, Israel é muito mais forte, então é muito mais, pesa muito mais pro lado do mais forte, que é mais violento e mais agressivo e mais desumano, do que pro lado daquele que é mais acuado e pressionado e jogado contra a parede. Mas não justifica que você cometa atos monstruosos, como foi cometido, para oferecer ignorância e medo na alma das pessoas. E aí você consegue o resultado que é as pessoas afoitas, paralisadas, rancorosas, efeitos geopolíticos, efeitos políticos, em outros efeitos ali que você consegue, através do trauma, de literalmente eliminar os semelhantes daqueles que você quer traumatizar, né? No caso, Israel, né? O Hamas fez isso com Israel. E Israel faz isso constantemente com o povo palestino, né? Então é bem complexo o tema. Não, eu vou parar por aqui. Esse vídeo aqui ficou muito mais desorganizado e inferior do que o outro. Perdão, eu não vou lançar o outro porque o outro tá com som merda. Merda demais. Mas vale a pena mais ver o outro do que esse. Se eu lançar, eu lanço ele como link aqui embaixo, só para vocês verem com o som explodido. É um link na descrição, pra vocês verem como é bem diferente a minha abordagem no outro e é muito pior. Essa aqui é muito pior do que a outra, provavelmente, eu acho pelo menos. E eu fracassei miseravelmente em fazer um repeteco de um de outro. Então serve também como uma experiência de tentativa. É a segunda vez que eu faço esse vídeo. A primeira deu completamente errado e a segunda ficou uma bosta. E deu errado também. Na primeira deu certo na fala, deu errado no som. Na segunda deu certo no som e deu errado na fala. Então, fazer o quê? Então até mais aí. Vou lançar outro sim como vídeo privado, né? De quem tem o link pode acessar. Embaixo na descrição desse aqui. Quiser ter coragem para ver o outro com aquele som horrível, chiado do inferno. Veja, tá? Eu vou lançar também, tá? 10 pessoas, grato pela presença, grato pela ouvir isso aqui até aqui. O vídeo até ficou mais longo do que o outro, já nem queria que ficasse. Mas eu fiquei enrolando que nem um imbecil, então tá bom. Desculpa qualquer coisa e tamo aí pra uma frase um pouco mais debatível da próxima vez, que essa aqui eu me embananei horrores dessa vez devido a esse conflito de fazer pela segunda vez. Eu não estou bem de cabeça, tava estressado pra cacete, então fiz meio errado. Mas aí tá o resultado e bola pra frente. Mouse aí, dá um dislike se não gostar. Até mais aí, falows.